Olá, gente, tudo bom? Olha só como eu tô, totalmente diferente, né? Com os cabelos todos amarrados aqui, porque, gente, hoje tá logo cedo. E sempre quando eu acordo é uma bucha terrível. Você que acompanha meus vlogs sabe como é que eu acordo, né? Resolvi prender aqui meu cabelo, que hoje eu vim fazer um vídeo de comprinhas para o final do ano. Sim, gente, logo cedo fazendo vídeos de comprinhas do final do ano. Sim, já comprei minhas coisas. São coisas simples, poucas. Resolvi gravar esse vídeo aqui pra vocês. Tô aproveitando a luz do sol, né? E aproveitando que não tem ninguém em casa pra gravar pra vocês. E vamos começar com decoração. Sim, eu fui na loja de 199 pra comprar uns quadros que eu tava precisando pra botar a minha foto que eu tirei com a Evelyn Hagley. Então eu vou mostrar pra vocês. Foram, gente, esses quadros aqui. É, esse daqui, esse menor foi 15 reais. Esses dois foi 15. E esse daqui foi 18 reais. Mas só que ficou faltando duas fotos. Aí eu vou comprar pras duas fotos que faltam. E pra umas fotos que eu tirei com Carlinhos Maia, Tamara. Aí foi 15 reais cada um. E esse daqui foi 18. Eu achei bem bonitinho, tinha vermelho e rosa. Aí eu trouxe branco porque vai combinar com minha parede do meu quarto, sabe? E achei bem bonitinho. A próxima, gente, é do Imperador. Eu comprei Imperador, uma loja que tem aqui em Sergipe. Não sei se tem em outras cidades, sabe? Mas comprei esse cabide aqui pra organizar minhas roupas. Não sei quanto foi. Não me lembro quanto foi, mas eu acho que a notinha tá aqui. Deixa eu olhar na notinha. Gente, não tem não. Não tem não aqui. Só tem dos pão de prato que eu comprei. Ixi, será que eles não botaram não? Vai ser ótimo. E ele vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cabides pra eu poder organizar mais minhas roupas. Tá, eu vou até fazer um vídeo pra vocês organizando o meu guarda-roupa. Vai sair em breve. E comprei, gente, esses panos de prato aqui. Comprei esses panos de pato que eu vou... Pato? Comprei esses pano de prato que vai ser o presente que eu vou dar pra figurante no chá de casa nova da figurante que vai ser em breve, né? Olha só que bonitinho. Tava bem baratinho, aí eu fui e comprei. Olha só a estampa dele. Diga se não é bonitinho. Comprei. Ainda nem embalei, mas vou embalar. Os panos de prato, só sei que deu 19 reais ao total. Porque eu não comprei só um, não foi a unidade. Cada um foi 1,90 centavos. Aí comprei pra dar no chá de casa da figurante, que eu vou gravar o vídeo pra vocês, claro. E essas foram as coisas que eu comprei no Imperador. E vamos às próximas coisinhas. Eu vou deixar as camisas por último. Eu comprei, gente, esse perfume aqui no Boticário. Gente, olha só que bolsinha bonitinha. Diga se não é bonitinha. Eu gostei da bolsinha. Comprei esse perfume aqui, Intense. Eu achei ele super bonito. Vou abrir aqui pra vocês, fazendo propaganda, viu, gente? Se quiser me contratar, olha só que bonito, gente. Olha só que bonito. Diga se não foi bonito. E foi 90 reais. Foi 90 reais, sim. Comprei, achei bonito. Ainda não usei. Porque ainda tem um cheinho ali. Tem um egil cheio. E vou ganhar mais de dois perfumes. Imagina quanto perfume vai ficar, viu? Pra você ter ideia. Perfume. Eu tenho um perfume que eu ganhei no meu aniversário do ano passado. Ainda eu tô com ele, usando ele. Pode ter certeza. Perfume é uma coisa que eu não gosto muito, não. Só uso pra sair mesmo. Quando é pra ficar em casa, não boto, não. E vamos às camisas da Líder. Comprei, gente, na Líder. Fazendo uma propaganda. Se a Líder quiser me patrocinar, né? Estamos aí. Comprei umas camisas da Líder. Tava um preço bom. Foram quatro camisas, ó. Quatro camisas. Vou mostrar aqui pra vocês. Comprei ontem, gente. Ontem no shopping. Esse vídeo eu tô gravando no domingo, não sei quando é que ele sai. Olha só que camisa bonitinha, gente. Eu amei essa camisa. Espero que vocês estejam vendo, né? Comprei essa camisa aqui de R$19,99, gente. R$19,99. 20 reais, né? Espero que esteja dando pra ver. E é super bonita, tá? Eu tava precisando de umas camisas, que as minhas camisas já estavam ficando, sei lá, desgastadas.
Aí eu fui, comprei essa. Também tem essa aqui num preço ótimo, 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 ótimo. Olha só. Gostei bastante. Foi apenas R$ 20,19,99. R$ 20, gente. Super, super barato, gente. Eu disse, meu Deus, vou aproveitar, né? Porque camisa assim, boa e que eu gosto de R$ 20, tá difícil. Aí, essa daqui também, também, minha gente. De eu quando eu vi ela, eu falei, vixe, meu Deus, não gostei não. Não gostei, não ficou bom, mas pelo preço, vou provar. Quando eu provei, ficou tão bonito. Eu gostei tanto dela no meu corpo e foi apenas R$19,99. R$20 na Líder do Shopping Premium. Comprei essa camisa. E essa daqui, claro, pra Réveillon, né? Uma camisa branca. Que eu tô pensando aí em um look bem legal. Branca, bonita. E essa? Essa daqui foi R$29,99, R$30. Mas assim, gostei bastante. Tava um preço bom, tá? Então, gente, essas foram as comprinhas que eu fiz pro meu final de ano, né? Eu acho que eu não vou comprar mais nada não, né? Eu preciso não comprar mais nada, né? Pra parar de fazer dívida. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha, ativa o sininho e vai compartilhando em todas as redes sociais. Então, um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!